Aí pra mim nem sabe, mano. Puxei esse sprite, meu Deus. Ai, essa aqui foi linda, Heitor. Sempre deixei de dormir com você, tô querido. Olha o tapa que você me deu, olha só isso. Puxa aí, Pedro, puxa aí, Pedro. Agora eu tenho que ficar bom mesmo. Fazer 90 lá pra cá. Ai, fui responder a Morena, o cara pulou, velho. Derrubei. Mano, eu puxei tapa. Eu também tô com um nerd. Ai, que nerd, hein. Papai tem que abrir. Vem cá aqui, vem cá pro Lodoka, vem cá pro Lodoka aqui só. Nariz encosta. Aí que passou nossa base. Derrubei um. Não vou desistir agora, tá ok. Eu já fui pro outro lugar achando que era as mesmas equipes aqui. Eu tô empilhando esse cash.